Ela não é a primeira vez que acontece acidente de trânsito aqui no Pinheirinho, bem na esquina das ruas Imigrante Casa Grande com Imigrante Sônego. Outro acidente, há uns dois meses mais ou menos atrás, nós estivemos aqui no mesmo local também apresentando uma reportagem envolvendo acidente de trânsito. Acontece que a Imigrante Casa Grande, esta rua aqui à minha esquerda, nas imagens do Jean Kleber, as pessoas vêm e geralmente vêm em alta velocidade. Mesmo tendo uma, uma esquina, né? Eles não param aqui. Eles não param aqui. É um cruzamento, eles não param aqui, passam aqui em alta velocidade. Quem vem aqui, dessa outra rua, a Imigrante Sônego, aqui tem o um sinal de pare. Está embaixo, está no asfalto. Mas não tem uma placa aqui. Pelo que a gente pode entender, aqui deveria ter uma placa, pare, pare, para que o motorista que vem... Pela imigrante sônico, tivesse essa visão, pare, porque aqui é um cruzamento perigoso. Repetidos acidentes acontecem aqui no mesmo lugar. Esse veículo Polo Branco. Motorista está ali à frente, de camiseta branca, o rapaz, mas ele não quer dar a entrevista. Mas ele disse que ele vinha pela imigrante Casa Grande, nesse veículo aqui, o Polo Branco, quando a motorista do outro veículo, que está parado ali próximo ao poste, atravessou a rua Imigrante Sônico. Claro que tem a placa do pare no chão, mas não tem o indicativo no poste aqui, a sinalização que deveria existir, pelo menos essa é a minha opinião. Ela então atravessou de forma rápida, e ele acabou colidindo na lateral direita do veículo. Veículo, então, dirigido por uma, pela senhora, ela está sendo atendida aqui na ambulância dos bombeiros, ela machucou a boca, e ela está sendo atendida aqui pelos bombeiros. O veículo veio parar bem próximo do poste. Olha, por muito pouco que o veículo não vem, se estivesse mais rápido, né, poderia ter acontecido um problema ainda maior. Ela poderia ter colidido com o poste aqui à frente. Aqui está o veículo, bastante danificado na lateral direita, onde o rapaz é, bateu, tanto que ele vinha no, no sentido da rua Imigrante Casa Grande e ela atravessava a outra, a outra rua, quando ele bateu ao lado dela, bateu aqui. Por pouco que ela, claro, se tivesse uma velocidade maior, infelizmente poderia ter até batido no poste. Ela está aqui no veículo, mostrando o veículo, então os bombeiros estão aqui, veículos estão aqui. É, prestando socorro, já prestaram socorro para a senhora que dirigia o veículo, polícia militar também no local e o moço que dirigia o outro veículo está aqui também, conversou conosco, dando os detalhes dessa ocorrência. Infelizmente, mais um acidente de trânsito nesta esquina. Imigrante Casa Grande, aqui no bairro Pinheirinho, com imigrante Sônico. É uma rodovia, é, uma, é, uma, é um cruzamento perigoso e os motoristas precisam prestar mais atenção.